Assunto ne declara russi deputada oposição CNRT Virginia Anabello Baziemieni e a Parlamento Nacional terça semana ne. Deputada oposição ne afirma Parlamento Nacional aprova osang romontante bot batinen rihun rua rua nulo resing ida, tamba ne tuir deputada CNRT ne orçamento refere suficiente a tu responde bakal midari ne be acontece. Ita uluk iha orçamento, mesmo ite situação ida la dun seda, mai be quando acontece fatiruma, governo dani sempre foi apoio lavara itua. Tama sira agora ida ne, atu atene di titani umalara mas ite ngusup emhe liur mehalo. Pero ida ne ke amisinti hasa lolos ita moe. Bye bye. Governo anterior sira sempre foi ajuda ba, nasan hototu ne be sira enfrenta sira situação, calamidade ke qualquer situação. Tina ainda nembak ita ting husu ting kita ni lima banda sanksi. Ida ne lolos tau hiya kestang para governo ida ne tinggi hiya moe hituan para ita de imprint hari ida ne. Orsamento de anterior, 2021, governo, tanto parlamento, la hari ida ne par huri tau hiya orsamento ida hiya fundo de contingencia. Hototu rame-rame halo ti proposta para hasai koki di tuan tuan fundo contingencia, no fin ahora atu imprinta situasau ita lahi osang. E a mim sayankan, a mim lamenta teve, e primeiro-ministro aceita. Mesmo que o ministro de finanças até tenha dito que está lá, ele pode estar osane, tambo osane, osane, e se bele em frente à situação, mas a realidade é que todo halo proposta para hasai osan. Halo hatia, osan batau ba COVID, halo hatia, osan ba husikele reserva contingência para enfrenta a situação e dança agora. Situação não foi acontecer, está bom, será? Tinantina ainda nem sempre ia. Além de ne presidente comissão C, Maria Angélica Ranzela afirma, Timor-Leste merece reta mos apoio internacional, tamba Timor-Leste mos fone apoio ba nação barak, ba ngira nação hirak ne ia situação difícil, mas que laho montante ne bebot. Mas que ita kikuang, ita ne nea nasama be, durante ne ita sempre fo apoio. Tamba ne mak agora dadang, ita mos alerta firfal ba nação nebe mang sain sitina sang amigos e sira pronto de fo e agora balo fo da dangona e governo loke ona conta tuir ministro finanças de han kata governo loke ona conta ida para hodine dua sound ser mais na sound selo hodi hatama ba conta ne governo mazere e governo se hala gestão ba dua sound ser mak itina sang vizinho ona sang amigos sira fo. Foi na dau né primeiro ministro Tarumatan Ruak li husu ni homólogo primeiro ministro Australia nian husu atu apoia governo Timor Leste ho di responde calamidade ia Timor Leste pedido ne hetang una resposta li husu embaixada Australia ne be ofrece una osan tokong hitu ba governo Timor Leste. Além de ne governo li husu conselho ministro mos decidi ona ho di loke an ba azudus nível internacional atu responde ba impacto desastre naturais ia Timor Leste. Fátima Pereira, Elugaio, Ziemen.